E aí, como é que vai? E hoje eu tenho aqui mais um teclado da XVX, também conhecida como ROM-E. Meio que XVX, essa Romier é a mesma coisa, tá? Um tempo atrás eu trouxe aqui o XVX SK80, baita de um teclado assim, muito bom pelo preço, facilmente um dos melhores com os benefícios que eu já vi aqui até hoje. E o legal dessa marca é que eles trazem, né, meio que um visual único e bem chamativo no, nos teclados deles, né? Tem sempre essa essa artwork. Pessoalmente eu acho bem linda. Esse daqui eu peguei na última promoção do Ali ele saiu por 230. Aliás, eu acho que tá rolando uma promoção agora, tá? Eu devo deixar aí na descrição alguns cupons. É uma promo já, já de Natal aí. E começando aqui falando das teclas, elas serão em plástico PBT. Tem uma superfície mais agradável ao toque serão também double shot e algumas teclas aqui, né, como deu para ver já, no plástico PVt das teclas tem um desenho, né? Um acho orca, assim, bem bonitinha, né, cara. Aí aqui tem essa, acho que é orca, né? Ou é baleia. Eu não sei a diferença não, tá, gente? Aqui no ESC também é assim, e aqui o enter desse jeito. E tem outras opções com ashworks diferentes do mesmo teclado. Essa daqui, essa outra daqui, tem essa daqui também. E essa que eu peguei. Essa outra daqui eu também peguei para trazer um vídeo dela. Porque tem dois links desse teclado, e um link tá mais caro e no outro tá mais barato. Eu vou ver se tem alguma diferença, né? Pra aqui tá mais barato e aqui tá mais caro. E são da mesma loja, né? Os dois links aqui. E o outro diferencial destas teclas é que elas serão naquele efeito pudging. Que parece que elas ficam meio que flutuando aí. Como dá pra ver aí, o RGB fica extremamente destacável. E ainda veio outras teclas aqui pra dar uma mudança no visual. E ficou desse jeito. Cara, acho que antes tava mais bonito, né? E até tem outras teclas aqui para colocar, mas. Mas não tem nenhuma função para eu colocar aqui. São teclas mais de desenhos e as setinhas. Eu dei uma olhada aqui em algumas e dificilmente eu encontrei assim, rebarbas. Uma qualidade de PBT bem parecida com aquelas teclas PBT que eu compro separado para colocar aqui nos teclados custo, né? Que geralmente eu faço aí. É uma qualidade de PBT assim, bem similar entre essas duas teclas. E para quem não sabe, o fato de serem em PBT é que serão teclas bem mais duráveis em relação às teclas de plástico ABS, que é algo mais comum, principalmente na faixa de preço que esse teclado aqui se encontra. Então, o um grande diferencial aí de Vim já né, com teclas em PBT. Para você acessar as outras funções, basta apertar a tecla FN. Aqui no manual tem os atalhos para as outras funções de multimídia, dentre outras coisinhas aqui também. Sem falar também que pelo layout você consegue remapear as teclas. Eu abri o teclado aqui. Primeira coisa: ele não vai ser gasket mount, vai meio que ser um teclado mecânico normal. Vai ter uma plate de aço, que são plates mais sólidas. Os estabilizadores serão sim pré-lubados de fábrica ele vai possuir um molde de fábrica que é uma espuminha que fica ali em volta dos suítes quando você encaixa na PCB, o material que é uma espuminha mesmo, é uma espuminha assim mais simples né, não vai ser de poron ou de silicone, e por cima ali da PCB terá o molde de fábrica que é o suíte pad, que também será do mesmo material vai ser uma espuminha também ali um pouco mais fina, e aqui a gente tem a PCB dele, que é uma PCB muito boa gostei muito do fato de ser aquela PCB que tem aquela entrada mais universal assim digamos assim né, que tem um encaixe de, de cinco pinos, então quando você coloca o Switch aqui ele entra mais fácil e também quando você vai retirar ele sai bem mais fácil, tá? Sem você precisar fazer uma força excessiva isso aqui é muito bom. E ele na casezinha dele não vai ter nenhum foam hoje, cara. Só colocar um papel toalha ali, dá para ter colocado umas três camadas de papel toalha aqui, cara. Fica até melhor do que muito mod que vem de fábrica aí, tá? E aqui tá os switches. Bem fácil de tirar eles. Será da marca Altemu. Não são os mesmos Altemus encontrados nessa versão. Aqui a gente tem um Altemu Black, né? Entre esses dois, eu gostei mais desse Altemu Black aqui. Uma das principais vantagens é que esse será pré-lubado de fábrica. Já nesse daqui, não será. Pelo menos não na versão mais barata desse teclado. Porque tem aquela versão mais cara que eu mostrei. Quem sabe lá é pré-lubado. Ainda vou ver isso quando chegar o outro do teclado. Uma outra vantagem também é que eu acho que a construção desse daqui é um pouquinho melhor, né? Parece, né? Um switch mais bem feito assim. É como se fosse um Altemu de um nível um pouco acima, sabe? A qualidade desse daqui em relação a desse. A qualidade desse Altemur aqui, cara. É melhor assim do que eles Altemus antigos problemáticos que eram encontrados nos teclados da Redragon, que dava muito double click, né, alguns anos atrás. Porque a qualidade desse daqui tá muito parecido com a de um Gateron, que é esse daqui do meu lado direito. Olha só, qualidade em construção, cara, idêntica. Parece que vieram até mesmo da mesma fábrica. Sensação tátil de maciez também muito parecida, cara. Muito parecida mesmo. E os estabilizadores, eles serão pré-lubados de fábrica. É uma lubzinha de fábrica até que decente ali. O que ajuda muito aqui no sonzinho deles é os modos de fábrica. Até que tem um sonzinho um pouco acima da média em relação a outros teclados gamer nessa faixa de preço. Mas ainda assim, é um estabilizador que não tem aquele som espetacular. Né? Ele não impressiona muito. A pegada de som toque aqui é bem de levezinho mesmo. Como é que nessa versão? Aí você vai ter que fazer aqui alguma alteração, né? Fazer sua própria lube ali, né? Pra deixar um pouquinho melhor. Tem uma construção que é assim bem sólida, mesmo fazendo força aqui, não sinto nenhuma flexibilidade nele. Esse plásticozinho que é usado aqui, cara, ele é muito bom. Não tem rebarbas e eu falo que é muito bom porque eu já vi isso em diversas vezes em outros teclados nessa né? casezinha que é usada aqui, que é usada é bem famosinha já né é aquela mesma casezinha do teclado GK 61 que há uns dois anos atrás era assim um dos melhores com os benefícios que você achava no AliExpress hoje em dia eu não sei como é que tá os benefícios do GK 61 não porém, é, voltando aqui para a cara, é uma casezinha muito boa justamente por ser, né, esse molde aqui, ele é muito bom por oferecer uma solidez muito boa e você dificilmente vê aqui rebarbas. E claro, né, que aquela platezinha de aço também contribui demais, né, para essa sensação de um teclado bem sólido mesmo. Bem resistente. Infelizmente, não tem pezinhos ajustáveis aqui. O único ajuste que tem é o meio que o padrão, né? Que já vem de fábrica aqui, que é essa, que é essa parte aqui assim, né? Que dá aquela inclinaçãozinha que, pra mim, é confortável, sim. Então, não é algo que me incomoda. Aí tem que os pezinhos emborrachados também, né? Pra deixar mais aderente. E basicamente é isso. É uma construçãozinha assim de case. Bem bacana mesmo. E tem esse diferencial aí na aparência, né? De dar aquele efeito mais cristalino aqui. Como se fosse um gelo assim, muito bonito. E mostrando aqui o software, essa daqui é a interface, vários efeitos RGB aqui. Eu estou deixando nesse que fica rodando, um dos meus preferidos. Tem como remapear as teclas também, selecionar aqui novas funções para determinada tecla, além também de fazer outras combinações. E aqui a aba do macro. E jogando com esse teclado e comentando assim em termos de performance dele, do que eu percebi jogando com ele aqui nesses dias é que ele né, é bem responsível a todos os comandos que eu fiz ali. O switch consegue ser bem macio. Esse linear vermelho que dá o Temu, né, ele exige ali 45 gramas para você apertar. E o ponto de atuação dele vai ser de 2 milímetros. Ele fica meio que no mesmo nível ali, de qualquer outro né, teclado mecânico que tem características similares ao switch linear vermelho da da Altemun aqui, São várias têm as mesmas características, né, de ser 45 gramas e o teu ponto de ações de 2 milímetros, é um dos mais comuns assim, então é um teclado assim que dá para jogar perfeitamente e é um teclado que apesar de não ter os switches pré base de fábrica, pelo menos não nessa versão que eu peguei aqui, ele ainda consegue transmitir uma boa acústica para um teclado desse preço, a experiência de estar aqui é muito boa, acho melhor sim do que outros teclados mais de entrada como o k 500, a Dragon Fizz, a Ioso esses mais simplesinhos que hoje em dia né, cara, eles estão até bem abaixo de 200 reais, não sei se você encontra por 170, por aí, inclusive eu acho Achei até melhor do que o Husky Blizzard, acho que é Hay Storm que fala que eu tenho aqui. Eu achei esse prensa tá nesse XVX melhor. A acústica ali também achei melhor. Enfim, isso é muito por causa dos modos de fábrica. Um teclado assim que você sente que ele não tem um vazio por dentro, né? Você sente que ele é bem preenchido ali. E isso, e isso acaba sendo um ponto bem positivo. Em relação ao XVX SK80, que é aquele lá da onda, pra mim, esse o XVX SK80 da onda é melhor assim do que esse daqui. Muito por causa do som ali, mais toque que ele tem, e pessoal, no mais gostei bastante desse teclado, tem um RGB bem bonito, tem teclas muito boas estabilizadores decentes para essa faixa de preço, uma pena que os switches não são pré de fábrica, mas acho que isso não tira o brilho dele, e também tem um software ali bem completo assim, então ele tem muitos pontos positivos, e acho que essa marca né, pelo menos do que eu vi até agora, fez aí bons teclados com bom custo-benefício além também de entregar né, um visual mais diferenciado aí, vou ficando por aqui qualquer dúvida pode mandar nos comentários, valeu e falou